Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. Dia, tarde e noite. O vídeo de hoje é um AF de Star Wars, The Clone Wars, primeiro episódio da quarta temporada. Tô chegando lá. Vai ser triste quando acabar, mas eu vou ficar feliz. Eu gosto dessas frases, quando eu coletava elas, quando eu via a série, eu achava o máximo. Via a série pra coletar as frases também, né? Não que a série fosse ruim, né? A série é muito boa, mas. Eu gostava mesmo dessas frases, esporádicas de começo de episódio. E a frase da vez é uma frase bem interessante. Vocês veem aqui gravando a tela com vocês. When destiny calls, the chosen have no choice. Quando o destino chama, os escolhidos não têm escolha. O Legender traduziu um pouco diferente essa frase. Eu vou mostrar, não vou mostrar, eu vou ler aqui para vocês com a tradução dele, né? Ele traduziu do seguinte modo: quando o destino chama, aí tudo bem. Os escolhidos precisam atender. É estranho. Eu acho estranho. Precisam. É meio fraco, né? Porque, assim, quando você traduz o seguinte, ó. No choice. Have no choice. Não tem escolha. É obrigatório. Então, o negócio é assim, tipo, você vai e ponto final. Vai atender. O destino chamou. Quando você fala o seguinte. Os escolhidos precisam atender. Precisam é um pouco mais fraco, sabe? Precisa. Mas se não atender, assim, pisou na bola. Pisou na bola. Tá valendo, entendeu? Agora, no choice quer dizer que você tá no limite do precipício. No choice, sem escolha. Então eu vou mudar isso na hora de pôr no título. Porque o precisam atender, eu fiquei irritado. Que sério, precisam atender é muito fraco. A frase é muito forte. Ela é a seguinte: quando o destino chama, que é o destino, a gente vai debater daqui a pouco. Os escolhidos, aqueles que estão de frente pro destino, aqueles que estão inseridos no contexto, aqueles que estão vivendo o fato ocorrido, eles não têm escolha. Não têm escolha. É inevitável, impossível, é limítrofe. Não é precisam atender. É não tem escolha. É muito diferente. Entendeu? É muito diferente. Então eu me atento a essa tradução que eu vou fazer e colocar ela no título porque eu não gostei. Essa é uma das poucas vezes que eu falo, ah, cara, pisou na bola mesmo, tradutor, porque a sua interpretação tá distorcendo a frase. Que a frase é forte pra caramba. Mas voltando pra analisar agora. Destino. Quando, o momento, o exato instante onde aquilo que é entendido como, pode ser assim, manifestação, como presente. Presente no sentido de presentificação. Quando aconteceu aquilo que você entende por destino. O destino pode ser algo futuro, porque implica um pouco em futuro, né? Não é tanto imediato, mas é um pouco ambíguo. Mas quando o destino chama? Quando o destino chama é quando você descobre que ele chama. Pode ser que ele chame no amanhã. É um ponto. Quando ele vai chamar? Ah, tipo, destino me chamou. Eu tenho que cuidar da minha mãe no hospital. Eu ainda não cheguei lá, mas o destino me chama para mudar, pegar o ônibus, ou pegar o carro, dirigir até lá e cuidar da minha mãe no hospital. Destino chamou. Os escolhidos precisam atender? Entendeu? É muito mais forte se falar. Você não tem escolha, você tem que ir. Mas voltando. Destino chamando. Destino é uma coisa um tanto quanto fora do instante, mas ele só acontece no momento onde você é obrigado a cumpri-lo. E você é obrigado a cumprir o destino quando ele é ambíguo, ele é presente e futuro ao mesmo tempo. Você é obrigado a cumprir o destino quando a água bateu na bunda. O destino chamar é a situação onde você não tem volta. Eu encher a cara. O destino chama é eu ter uma ressaca. Eu sou uma pessoa desregrada por anos e anos comendo porcaria. O destino é o colesterol. Ou às vezes um ataque cardíaco. O destino chama. Você não tem escolha. Eu sou um motorista um tanto quanto irresponsável. O destino é eu bater o carro. O destino chama. Eu sou traidor. Eu não sou uma pessoa confiável. As pessoas podem se afastar de mim. Ou posso perder um relacionamento aqui, um relacionamento ali. É o destino inevitável. É a consequência inevitável. O destino chamou. O que é o destino chamou? É você pagar o preço dos seus atos. Ou pagar o preço do contexto. O destino chama no sentido de que, por exemplo, você é um
investidor e a bolsa caiu e o destino te faliu. A culpa não foi sua, a bolsa caiu por um outro motivo, uma bolha financeira, uma imobiliária. Caiu, você perdeu todo o dinheiro que você tinha investido. O destino é a falência. Você tem escolha? Você vai falar, eu preciso atender a falência? Não. A falência bateu na porta e ponto final. Você faliu. Esse é o ponto. Já era. Acabou o jogo. Game over. Entendeu? A frase é essa. Quando o destino bater a tua porta, você não tem escolha. Você vai abrir. E você vai deixar entrar. Porque não tem alternativa. Ah, mas é uma situação heróica. Porque eu não quero aqui falar de coisas ruins. O destino é meu filho. Ele nasceu. E qual a minha escolha? A minha escolha de caráter, né? Obviamente sou uma boa pessoa, sou uma pessoa equilibrada, tenho ali minha fonte de renda, meu trabalho. Vou pagar os estudos, vou pagar uma boa vida, vou ensinar o meu filho a ser uma boa pessoa. O destino me chamou. E o meu objetivo é cumprir ou atender o destino. Eu não tenho escolha, porque isso vai contra a minha própria índole, vai contra a minha estrutura moral. Então eu vou atender, eu vou cuidar do meu filho, eu vou dar um bom estudo, vou dar uma boa alimentação, vou dar uma dignidade de moradia e tudo que eu puder dar para ele, eu vou dar. Então, é um destino positivo, o destino chamou, você se engrandeceu, se tornou pai, com os dois pés, aderiu, assumiu a paternidade ao limite, pode até que o relacionamento com a esposa acabe, mas você é um pai, ponto final, e você não tem escolha. Na realidade, a gente sabe que tem um monte de pai merda, mas você não tem escolha. Nessa situação de caráter, você não tem escolha. Outras situações que você pode levar nisso aí também, a ponta do lápis, né? Ah, eu paguei já um dinheiro ali pra, por exemplo, comprar o carro, a prestações, dei entrada e tal. A minha escolha é continuar pagando. Eu não tenho escolha em não pagar, porque se eu deixar de pagar, o carro vai ser tomado. Talvez eu possa vender para ressarcir seu dinheiro. Aí é uma possibilidade de dobrar o destino. O destino era fatalista, no sentido de que se eu não pagar o carro, eu perco o carro, mas o fatalismo ele pode ser uma estratégia de inverter o destino. Agora, é um outro destino, uma mudança de destino, uma mudança de paradigma. Aí sim, você não precisa atender o destino, porque você pode transformar e lutar contra ele. Se o destino for absoluto e você não tiver escolha, você vai perder. Se você tiver alternativa, estratégia, se você tiver outras ferramentas para você suprir aquilo que o destino está te pressionando, aí você pode dizer que dá para atender ou não, ou dá para mexer no destino. Esse é o ponto central. Mas nessa situação da frase em específica, quando acontecer, você não tem alternativa. Se você tiver ali à beira da morte e precisar matar alguém, você vai matar. Se você estiver à beira do desespero e precisar fazer uma coisa absurda, tipo roubar, tipo trapacear, quebrar seu paradigma, você vai ter que fazer. Ou positivo, se você estiver numa situação onde você tem muito dinheiro, tá tranquilo, mas seu irmão entrou em falência. Ele que entrou em falência no investimento na bolsa, só que agora ele vai perder a casa e o carro. Mas você tem dinheiro. Ele é seu irmão. O que você vai fazer? O destino chama. Você não tem escolha. Ele é seu irmão. Você vai lá emprestar dinheiro para ele. Ou doar dinheiro para ele. Para ele se reerguer. Ele aconteceu uma fatalidade na vida dele. Então você não tem escolha. Tem que ajudar. Porque você é uma boa pessoa e é a família. Então é essa a lógica. Então toda vez que você vê uma situação onde você é obrigado a agir e seguir a situação sem nenhum tipo de malabarismo, de flexibilidade, você tem que assumir o risco. Assumir a consequência e bola para frente. E ponto final. O destino chamou e você não tem escolha. Frase redundante, eu sei. The Chosen, os escolhidos. Eu não falei tanto dos escolhidos, né? Os escolhidos quem são? É aquele em relação ao qual o destino está pressionando. Pode ser você, pode ser seu parente, pode ser o cara do anime, do jogo, do Star Wars aqui no caso. O destino chamou, o destino pressionou a pessoa. Aquele que é o escolhido, aquele que tem que ir contra o destino, que tem que seguir o destino, ou ir contra, né? Lutar contra o destino simplesmente é realizá-lo. Não é necessariamente transformá-lo. Transformá-lo no sentido de ter escolhas, né? Se você tiver escolha, você transforma. Se você não tiver, como a frase diz, você segue o roteiro.
E o roteiro é aquele que o escolhido, o protagonista, aquele que está em posse da que vai sofrer o evento, é a consequência, ou escolhido é obrigado a realizar aquilo que o destino garantiu. O cenário está materializado, está já estabelecido, e ele vai ter que bola para frente, vai ter que aceitar, vai ter que lidar com a situação. Se a escolha e o destino for negativo, ele pode vir a morrer. Se for pelo menos positivo, ele está vivo ainda, ele sobreviveu, ele conseguiu cumprir a ausência de escolha dele e o destino se manifesta. E é isso. Para por aqui, pessoas. E vocês também são escolhidos. Vocês também são agentes do destino, reféns dele, agentes dele, transformadores e ao mesmo tempo, algumas vezes, somente manifestadores. Se manifestam aquilo que é inevitável, ou seja, não tem como controlar, não tem como transformar. E é trágico, mas faz parte. E é isso. Bem, pensem bem sobre as situações, né? Por diversão, onde vocês foram coagidos, compelidos e o destino não deixou vocês sequer tentar erguer um dedo, argumentar ou mudar qualquer tipo de rumo, que o rumo já era definido e é completamente absoluto. Então pensem nisso e vejam até onde o destino compele vocês e vocês como como posso dizer, como escolhidos conseguem ou não ter ou não escolhas em relação ao destino de vocês, ao futuro, ao que vai acontecer com a situação onde você está. Então é isso aí. Obrigadão e até mais. Falou, pessoal. Até uma frase do segundo episódio da quarta temporada de Star Wars ou de anime, de AF. Falou, Zé.